pra frente, ó. Vem mais pra frente. Vem mais pra frente. Já mandar aí como é que comparação, não tô vendo é nada com a coisa. Preocupar. Ela disse, oxe, o bonitinho tá atrás, não pode se baixar. Que Mario. Tu viu a merda, Felipe? Ah, eu tô com cheio de terra. Tu viu a merda que é, né?